te atualizando com o vai e vem do mercado europeu. O Bayern de Munique anunciou o polivalente Daley Blind do Ajax. O bom defensor chega de graça para dar mais experiência à defesa dos bávaros. O Ajax, por outro lado, anunciou o goleiro Jerônimo Rulli. Campeão do mundo na reserva com a seleção argentina, ele chega do Villarreal custando 10 milhões de euros. Quem também se reforçou no gol foi o Manchester United. Acertou o empréstimo de Jack Butland junto ao Crystal Palace a pedido do técnico Ten Hag. O Sport anunciou o argentino Mateo Tanlongo do Rosário Central. Ele chega de graça e com uma multa rescisória de 60 milhões de euros. Quem abriu de vez os cofres foi o Chelsea e trouxe o ótimo zagueiro francês Benoît Batshuayi do Mônaco. Pelo jogador de 21 anos, 38 milhões de euros foi a grana que os Blues desembolsaram. E aí, quem tá se reforçando melhor nessa janela? Fala aí.